Pessoal, a minha mãe, Dona Sebastiana, véspera de Santo Antônio, São João e São Pedro, acende fogueira. Coisa que ela, na fé dela lá, do tempo de criança, quando ela morava lá no sítio, em Barretos, Olímpia, depois veio aqui para o Paraná, Caramuru, Três Bocas, Santa Inesina, Granja Tapir lá, antes de ser Granja Tapir, Ciclone, Pingueirão. E ela participou de muitas festas, né? E ela continua com essa tradição aqui. O meu irmão Pedro nasceu nesse dia. O teu filho nasceu nesse dia? O Pedro nasceu 28. Então, o meu irmão Pedro mais velho nasceu na véspera de São Pedro. E aí, então, ela manda fazer essa fogueira aqui, ó. Ô mãe, quer dizer então que agora é a última fogueira? É. A senhora já mandou acender Santo Antônio, São João, agora São Pedro. Agora São Pedro e São Paulo. E o teu filho Pedro nasceu mesmo num dia como hoje? Na véspera de São Pedro? Na véspera de São Pedro. E amanhã Rolândia vai completar 89 anos. É? A tua idade, né? Minha idade. Rolândia começou em 29 de junho de 1934. A senhora nasceu em que ano? Nossa. 33 ou 34? Então foi 13 de janeiro de de 34. 34. Então a senhora é um pouco mais velha que Rolândia. É? Então aproveita a oportunidade e deseja aí um feliz aniversário para Rolândia e para o povo de Rolândia. Olha, o povo de Rolândia, eu completo 89. Completou, né, 89? Completei. Vou fazer agora dia 13 de janeiro, 90. 90. E Rolândia vai fazer 90 também o ano que vem. Então eu sou da idade de Rolândia. Rolândia. Então desejo a Rolândia parabéns e que Deus abençoe todos que moram Aqui. aqui em Rolândia. E aqui, Rolândia é uma terra abençoada ou não? Rolândia é uma terra abençoada. Imagina. Ela criei todos os 6 filhos aqui. Graças a Deus, tudo Teu bem. pai está enterrado aqui, teu marido, né? E Somos pioneiros e temos orgulho dessa cidade, né? como? Temos... Desejamos que as autoridades cuidem bem de Rolândia mesmo. Rolândia merece o nosso amor, né, mãe? Sim. Rolândia Então, merece joga beijo aí para o povo de nosso Rolândia. amor. Manda beijo para o povo de Rolândia aí. Então, eu mando um beijo Passe, ó. para todos os rolandenses. E aqui a fogueira de São Pedro, né, Marco? Empurra aqueles gravetos, então. Pessoal, estamos encerrando, lembrando às autoridades de Rolândia que eu fiz uma pesquisa aí, 95% da população quer comemorar o aniversário de Rolândia no dia 29 de junho. O ano que vem vamos completar 90 anos.